Fala pessoal, a pedido da nossa amiga e seguidora Isabela, tô filmando mais um pedalzinho de bike, né? Eu tinha feito um vídeo de bike, ela relembrou ele lá e pediu para eu estar fazendo de novo. Então hoje, como eu tô com as meninas do pedal, nós viemos para Rio das Ostras, para Praia da Baleia especificamente, né, dito. Eu vou filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? Bora lá comigo. Eu tô fazendo um vídeo curtinho lá pro canal. Olha lá. Pessoal, esse é o Índio. Dá um oi aí, Índio. Fala aí, como é que tá? Tudo bem? Vem com a gente. A Madalho na frente. E a Silvia lá, puxando o pedal. Deixa eu frear aqui, porque tá fechada ali a nossa entrada. Gente, olha que lugar lindo. Logo hoje que a gente veio. Sério? Não? Poxa. Você não ficar se estressando. É, pelo menos assim, não pra ficar, né, parado, mas pra... Aí é complicado. Gente, olha a baleia, que linda. Felizmente tá fechada ainda. Tá fechado ainda, a gente não pode entrar. Aí é sacanagem. É muita falta de respeito, né? Ó, vou filmar o Índio tirando foto da gente. Meninas, façam pose. Lá pro Índio agora. Não, mas tá aqui, olha, porque eu não enxergo nada também. Não tem controle de nada, entra todo mundo. Esse dia tava uma mulher subindo ali, o cara tava fotografando 2 horas da manhã. Aí juntou o barulho e fomos falar com o cara, ela se tapou lá em cima, bateu com a cabeça. Tem câmera na praça, não? Ah, ia ser tão legal ver. Não, mas foi bom pra ela. Agora ela aprende. Porque tem uma placa ali, gente, dizendo que não pode. Bom, pessoal, não conseguimos entrar na Praça da Baleia, mas agora a gente vai mostrar pra vocês. A gente vai aonde, Madá? Cadê Madá, gente? Deixa eu enquadrar Madá aqui. Ah, tá. A gente vai na Lagoa do Iriri. Aí vamos mostrar pra vocês a lagoa do Iriri. Ali na frente é o quê? É o pier? Ali na frente é o pier, né? É o emissário. Tá, o emissário. Lá na frente. É porque eu enxerguei ele de longe. Tô vendo uma coluna lá em cima. É, lá na frente é o emissário. Bora lá mostrar pra vocês o emissário aqui em Rio das Ostras. Ó, pessoal, esse é o emissário. O pier, vocês já devem ter visto fotos pela internet. Esse negócio aí. Eu já tive aqui à noite. Bom dia! Bom dia! Já tive aqui à noite. Vai direto, gente? Direto. Já tive aqui à noite, vi o pessoal pescando espada aí. Então... esse emissário, ó, a gente ia pegar essa estrada. Agora eu vou dar uma parada no vídeo e depois a gente volta com a Lagoa do Iriri. Chegamos, pessoal. Lagoa do Iriri, conhecida também como Lagoa da Coca-Cola. Ó, as meninas se posicionando aqui com o Índio pra gente tirar foto. Quase que eu caio.
Deixa eu me aprumar aqui. Gente, olha a Lagoa do Iriri. As meninas ali, o índio. Aqui uma pracinha. Começando a dar uma garoinha. A coruja, gente. Meu Deus, eu tô pedalando, não dá pra dar um zoom. Que linda. Olha. Deixa eu parar pra ver se eu consigo dar um. Eu venho pedalar e me encanto com os bichos, ó, que bonitinho. Pena que a gente, que o homem, né, em si, deixa eu montar na bicicleta, que o homem em si, bom dia, moça, que o homem em si estraga a natureza, né? Ali, olha, tem, ali no mato, não dá, agora não dá pra eu fazer o zoom. É tipo umas galinhazinhas que vive aqui, nessa florestinha. Olha que maneiro. Eu gosto muito. Eu confesso, vocês já sabem que eu sou meio medrosa, né? Um cadinho. Confesso que eu não gosto de ficar andando assim, não. Ainda mais que falam que os índices de assalto por aqui são grandes. Mas eu vou filmar um pedacinho pra vocês, tá? Bora. Bora com as meninas. Ó. Estamos cercados pela restinga. Barulho de bicho no mato. Aí. A gente deu a volta e sai aqui de novo, eu acho, na praça. É, a gente sai onde a gente estava tirando foto. Ali é o mirante. É o mirante onde o povo sai para tirar foto. Agora partiu pra casa, pessoal. Cadê a Silvia? Ah, tá. Uhul! Partiu barco. A gente vai passar pelo DPO. Vamos. Passar pelo DPO. É direto aqui, então? É.